Salve galera, aqui é o Brother de novo, e hoje estamos aqui para falar do deck de Arpia, que acabou de tomar a banlist de novo, né? Então tomou a primeira, deu uma fraquejadinha, agora tomou a banlist no Ninho ali, então vai dar uma... Então vai ficar um pouquinho mais complicado jogar de Arpia ali, ela vai perder um pouco de velocidade, um pouquinho de consistência e tal, mas ainda é um deck legal de jogar. Bora lá dar uma olhada numa versão muito da hora aqui, uma... Na verdade duas versões, ali com 30 cartas e tal, então tem mais defesa, e outra versão mais compacta pra quem prefere jogar com um deck um pouco menor, beleza? Vamos dar uma olhada então nos decks. Mas se estiver curtindo aí, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho pra ficar ligado, beleza? Segue lá no Instagram também, na Twitch, onde eu faço live, pra gente ficar ligado aí em tudo que a gente faz. Bora lá dar uma olhada no deck então, dar uma analisada como que ele vai ficar, e depois a gente vai fazer uma partidinha pra testar, beleza? Bora lá então. Bom galera, essa é a versão de 30 cartas que eu tô sugerindo aqui, que eu... Na verdade, tô tentando achar uma build legal ainda pra rodar na Arpia, né? Mas essa versão aqui não é ruim, não. Pra quem gosta de deck com 30 cartas, quem curte esse estilo de jogo, mas um pouco mais lento, vai gostar desse deck aqui, beleza? Não tem nada demais aqui. A gente tá rodando aqui duas Oráculo, né? Pra ficar reciclando carta mais fácil. Duas Arpista. E, na real, aqui, se eu tivesse uma terceira Arpista, eu colocaria a terceira, mas pra esse deck aqui ela encaixa muito bem, que ela te dá uma carta no final do turno, né, quando ela cai no cemitério. Então, se eu tivesse a terceira Arpista aqui, eu colocaria, mas eu só tenho duas. Então, quem tiver a terceira, se quiser tirar alguma carta aqui e colocar ela, vai encaixar bem. É normal aqui, continua usando 3 médio e 3 perfumista, tá? No caso aqui da perfumista... Vai depender se você rodar duas aqui, se você rodar uma só, você pode tirar uma perfumista e colocar uma arpista. Então dá pra ir fazendo alguns ajustes, certo? Como essa versão aqui a gente tá usando traps de descarte, igual o Karma Cut e a Barreira de Vida Mística, então é interessante a gente rodar cartas, por exemplo, igual o Sinal Histérico aqui. Que quando ele é ativado, quando ele não, você não ativa o efeito dele, ele cai no cemitério. No final do turno você pode comprar 3 Arpia, então essa mecânica de buscar cartas no final do turno é muito boa. Ainda combado com a Barreira de Vida Mística aqui, que não deixa você tomar nem dano, e seus monstros não são destruídos, isso é um combo muito forte, porque no outro turno você volta muito forte pro jogo, beleza? Aqui, como a Egotista tá A2 aqui, né, não tem jeito de a gente usar outras cartas limitadas, e o Ninho também tomou um A2, então a ideia aqui é não usar o Ninho mais. Talvez se você tirar uma Egotista e colocar um Ninho, daí você pode tirar uma Perfumista. Vai depender, você pode ir fazendo vários testes aqui até achar a melhor opção. Aqui eu coloquei 3 MST, apesar de estar usando o terreno de caça das Arpias, porque o MST é bom contra decks que, sei lá, já começa, e ali você pode dar, por exemplo, o Herói, muito bom contra Herói. Então, essa aqui é uma versão boa que dá pra jogar, dá pra segurar bastante o jogo, você tem as traps aqui, ainda tem o Livro da Lua. Então dá pra segurar até você conseguir montar o combo, certo? O extra deck aqui não tem nada demais, continua a mesma coisa. A única diferença aqui é que talvez não seja padrão, seja Utopia e Utopia Ray, mas isso aqui é pra lidar com Luna Light, alguma coisa que você pega na ranqueada. Em torneio isso aqui pode entrar no side tranquilamente, que você não vai colocar ele no main deck, você pode deixar ele de side. Não tem nada demais aqui, é barata, aranha, o patriarca, duas retalhadoras, normalzinho, tá? Vamos dar uma olhada agora na versão de 20 cartas. Essa é a versão de 20 cartas que eu tô jogando, então não... Continua sem ter muita diferença, porque eu prefiro, eu sinceramente prefiro jogar com deck menor, não gosto muito de deck de 30 cartas. Eu sempre tento deixar o deck mais compacto possível. Então, essa é a versão que eu mais gosto de jogar, tá? Então, aqui eu deixei um Egotista e um Ninho, como os dois estão a 2, né? E daí o que eu falei, tirei uma Perfumista, deixei só duas, porque vai ter menos carta pra ela buscar, então não faz sentido rodar 3. Coloquei 3 Livros da Lua, tô rodando o terreno de caça das Arpias mesmo por causa do campo, e 2 Barreiras de Vida Mística. Então tô rodando com o deck com 20 cartas mesmo, mais compacto possível, e 2 Oráculo aqui pra ficar reciclando. E o resto é padrãozinho, o extra deck tá igual o outro mesmo, não tem nada demais. Deck de Arpia não é novidade pra ninguém, todo mundo já sabe como é que joga, como é que enfrenta esse deck, né? Então a tendência aqui... É tentar deixar esse deck mais rápido, mais dinâmico, porque ele perdeu velocidade, ele perdeu força por causa que o Ninho foi A2 também. Teoricamente o deck ficou mais lento e perdeu um pouco de consistência, mas a gente vai ajustando aqui pra tentar recuperar essa build um pouco. Não sei se esse deck vai continuar sendo meta, ele ainda tá legal de jogar, não ficou extremamente ruim.
Ele perdeu um pouco de velocidade sim, mas ainda dá pra jogar. Não sei como ele vai se comportar em torneios. Talvez a gente esperar um pouco pra essas próximas semanas agora, pra ver como que ele vai sair em torneio, pra ver se ele vai permanecer na tier list, se vai sair da tier list, não dá pra saber. Mas ainda ficou um deck muito bom ainda. Quem tem o deck, com certeza, dá. Pegar rei dos jogos, vai conseguir pegar. Não é o fim do mundo, o deck não morreu de vez. Mas deixa aí nos comentários, o que, que você preferia? Você preferia que o deck tivesse morrido de vez? Ou não, você gosta de arpia, você prefere continuar jogando com arpia? Deixa aí nos comentários pra gente trocando uma ideia, beleza? Então esse aqui, o deck não mudou muita coisa, é só um ajuste ou outro. E vamos lá, vamos fazer uma partida ao vivo aqui, vamos jogar aqui pra ver como é que o deck se sai. Bora lá, vamos lá pra partida ao vivo, pegamos a Zuzu aqui, provavelmente é melodiosa, né? Então a gente tá com 5 vitórias seguidas aqui, eu tava jogando com esse deck antes, pra dar uma testada, né? E melodiosa... Tá, não é uma match horrível, né? Teoricamente a gente tem uma pequena vantagem aqui. Olha lá, vamos ver o que dá pra fazer. A mão não tá ruim. Tá, vamos só setar a barreira de vida aqui. E passar. Vamos ver o que vai dar pra gente fazer aqui. Deixa eu desligar o botão aqui. E bora lá, Melodius, joga aí. Vamos ver o que você consegue fazer. A vantagem da barreira de vida é justamente isso. Eu consigo lá. Eu consigo me defender. Consigo. Não tem como. Aqui eu não perco mais, porque a barreira de vida segura o turno inteiro. E aqui eu ainda jogo uma. Jogo uma arpista pro cemitério e eu compro uma carta no final do turno. Então. Aqui tá muito safe. Tá muito tranquilo. Tem um book na mão. Tá, ele vai ter que montar um campo muito forte, mas muito forte mesmo, pra conseguir me parar. Pode uma TTH. Não sei, ele vai ter que montar um campo muito bom pra eu conseguir me parar. Agora o cara tá pensando, ele já dá aquela desanimada, ele vai ter que pensar redobrado aqui pra não... Por causa da volta, né? Tipo, a barreira de vida mística atrapalha o turno inteiro dele. Vamos lá, deu primeiro movimento, né? Trouxe aqui a Soprano. Beleza, vamos ver se ele vai fazer a fusão. Provavelmente vai dar skill agora, né? De cantora maestra, deu skill. Trouxe essa menina, trouxe a Chopina, vai recuperar a Soprano pra mão. Daí provavelmente ele vai descer a Soprano. Provavelmente ele vai fazer aqui Bunny, né, pra não deixar eu comprar carta aqui. Isso é muito bom mesmo. Então ele já vai atrapalhar um pouco meu combo lá, fez ela mesmo. Fez ela pra banir aqui, não deixar eu comprar carta. Tá, beleza. Beleza, minha vez aqui. Ele realmente baniu e tal. Mas aqui... Eu acho que é GG, né? Eu acho que é GG. Posso invocar aqui. Ele já ativou o efeito mesmo, então não tem por que ele. Não tem por que eu ter medo dessa carta mais. Que já era. Vou ativar o efeito da média, descartar o oráculo. Descarta o oráculo aqui, trago. Ah, nessa aqui não. Trago a perfumista. A perfumista me dá aqui a egotista elegante. Será que ele tem alguma hand trap na mão? Vou trazer egotista. Trago a egotista. Vamos. E aí o cara já quitou. Não, ele viu que ele ia perder. Esse combo aqui, dar pista com a barreira de vida, é muito forte, cara. É muito forte. Você trava, você para o turno do cara. Não tem o que ele fazer, né? Então é muito bom. Continua bem legal esse deck aqui. Sinceramente, eu não sei se a arpia vai continuar no meta. A gente vai ter que realmente esperar uns dias aí pra ver como que ela vai se comportar nos torneios, né? A gente vai ter uma ideia real mesmo de como vai ficar o deck depois que a Banish entrar em vigor. Mas ainda é um deck jogável. Com certeza ele não morreu. A arpia é um deck consistente. Então, com certeza vai dar pra conseguir jogar com ele tranquilo, beleza? Bom, é isso aí, pessoal. Valeu. Obrigadão pra todo mundo que assistiu até aqui. Não esquece aí, deixa o like, fazendo um grande favorzinho pra nós aí. Se inscreve no canal também pra ajudar, beleza? Tamo aqui tentando trazer uns conteúdos de Yu-Gi-Oh! Aqui pra galera. Valeu, brigadão e fui!